Sim. Tá bom, mira? Na vida você não. Matei só mais um. Meu Deus, eu vou cair. Ok, João, meu boneco não colou na pedra, mãe. Tem um segredo, você tem medo. Só pensa agora em voltar, fala mais na bota, no céu de sapata. Tudo que você queria ser.